Olá, como estás? Muy bien? Tudo bem? Me chamo Luan. Muy bienvenido a mi canalzito. Tudo bem? Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a Deus por esta oportunidadezita. Em segundito lugarzito, gostaria de agradecer a minha irmãzito Julian, tá? Gostaria de agradecer ao Julian por esse presente dele. Trouxe diretamente da Colômbia, sou muito grato a ele, aos pais, por essa baita lembrança. E hoje, pessoal, talvez encerrando a nossa série aí de vídeos aqui, ó, dá um close aí, Bárbara, na nossa tiny house em São Pedro, uma casinha de campo. Estaremos encerrando fazendo uma fogueirinha para comer com marshmallow, tá? Sabe, espetinho? Então vem aqui, ó, no detalhe, vem aqui. O que precisaremos para nossa fogueirinha? Em primeiro lugar, segurança, tá? Então segurança em primeiro lugar. Depois, lenha, algumas lenhas, estando seca, né? Também palito de fósforo, álcool, o papel e o nosso marshmallow. Olha só, eu peguei o marshmallow da Fini, próprio para camping, acampamento, para fogueirinha, ó, ao estilo americano. E também não poderia faltar o nosso palitinho para espetar e colocar. Então agora, como vocês podem ver ali, ó, o sol já está descendo, já está indo embora. Eu vou tentar fazer tudo o mais rápido que eu conseguir e tentar fazer funcionar a fogueira. Senão vai ficar para uma próxima, tá? Então, do que eu lembro que o meu sogro, meu pai, o pessoal faz, eles pegam um papel e fazem meio que uma flor. É isso, né? Ó, vai girando. Aí você enche de álcool dentro. Vai colocar bastante álcool. Vai colocar ela no meio do lugar que vocês vão colocar o fogo. Então, ó, colocou aqui. Vamos jogar um pouquinho mais de álcool em gel. Ó. E agora vai fazer uma cabaninha, mas acho que não é suficiente. Então vem aqui, ó. Mais uma tora de madeira, tá? Pega ela e coloca aqui. Tá? Colocando a madeirinha aqui, ó, bem pertinho. Vamos dar uma lambuzada aqui, ó, com álcool em gel. Que se não pegar, não tem jeito, não vai ter fogueira. E agora com vocês o grande momento. 3, 2, 1. Ó, tá pegando fogo. Pegou? Né? Pegou. Agora é saber se esse fogo é suficiente, ó. Tá subindo fogo. Olha, ficou bem. Mas o lance não é só pegar fogo, é manter o fogo. Agora vamos pegar mais uma Sérgio Rancatora. Ai! Então, muito cuidado, o fogo não é brincadeira. Tá? Então antes, opa, ó. Dá uma lambuzada aqui nele também. Põe de costas. Isso. Então olha só. Uau. Vai se queimar. Então agora, pessoal, não tem muito segredo. Ó, A vaca mugindo. pra ser sincero, eu acho que já tá até pronto. É, eu acho que tá Como bom. não vai ter tempo de formar a brasa e tal, então vamos pro próximo passo, ó. Abriu o seu marshmallow, tá? Ó. E pega, sei lá, uns dois. Vai pegar o espetão. Colocou. 1, 2,
não tem muito segredo, tá? O lance é cuidado, ó. Vai deixar a certa distância e você vai girando ele. Ah, fumaça! Bota Cuidado, vem pra cá. fica isso, Vem ó. pra cá. Ó, vai girando. Girando. Tem que ter muita paciência. Nossa. Tá com cheiro. Ó, você pode ver que o que tá mais perto da minha mão, ele já deu uma deformadinha, né? Muito cuidado com a fumaça. Esperto. E agora, já podemos provar? Acho que sim. Deve Ui, estar olha quente. o meu olho. Tá O vermelho? meu também tá lacrimejando. Não sei se é da fumaça, eu tô emocionado porque deu certo. Ó, então, olha só. Ó, tá vendo que ele deformou? Então, ó. Delícia. Quer provar? Não? Tem certeza? Ó, mais um então. Ai, meu Deus, olha os Rápido. cavalos correndo. Hum. Olha, eles estão brigando. Nossa. E aí, pessoal, vocês acharam rápido? Particularmente, eu achei que foi rápido demais até. Tá dando quanto tempo de vídeo aí? 6h47. Nossa, então deu tempo de eu mostrar de novo a parte de fora, mostrar os materiais, preparar a fogueira, ligar e fazer espeto. Meu, é uma máquina, é uma fera, eu sou enjoado, tá? Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Não sei se terá mais algum vídeo aqui, tá? Se não, essa foi a minha semana com a Bárbara aqui na Tiny House em São Pedro, um achado. Ficamos aqui de segunda a sexta. Muito, muito, muito gostoso. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Vamos ver se agora o canal muda um pouco o foco, se continua ou se para de vez também, né? Então é isso. Fiquem com Deus. Um beijão a todos e até mais. Delícia. Nossa, que delícia de marshmallow. Tá bem fofinho, meu. Tá muito cremosinho. Nossa, tá muito gostoso, né? Você quer um? Não? Nossa, muito, muito bem feito. Muito bem feito. Que homem, hein? Que homem fez isso.